como também uma contribuição muito importante para a disciplina da estética, portanto, o estudo da arte de forma geral.
O Colbert diz, efetivamente, que a arquitetura é o conhecimento, a representação do mundo, na medida que demonstra, na obra de arte concreta, linguagens gerais das quais todo o mundo se organiza. O segundo argumento é protagonizado por um senhor chamado Claude Perrault, que em 1663 escreveu uma tradução corrigida, que foi o primeiro tipo que fez a tradução de Vitor e que seu trabalho de fazer ao lado os seus apontamentos a dizer isto é tudo que eu acho que Vitor faz as neiras, é como eu acho que é. Portanto, uma tradução corrigida. Deu uma grande cidade na escola, na Academia da Arquitetura de Natal Altura, em que diz que há dois tipos de beleza. Uma beleza é positiva, ligada a leis naturais. E a outra é arbitrária, é convencional para a sociedade. Pode ser como é, ou pode ser como está convencionado na arquitetura, na sociedade, ou podia ser de outra maneira qualquer, que é igualmente belo, mas como está convencionado, toda a gente faz assim. Desta forma, estabelece-se as bases de um método de dúvida metódica, que ele está a tentar apontar com os dogmas da academia daquele período, que tinha que ser assim, não se podia fugir daquele conjunto de regras muito restritas. E, portanto, isto permitiu ao Itamir a possibilidade de transformação e progresso das regras da arquitetura, de acordo com os princípios positivistas do iluminismo daquele período, que estava na altura a começar a emergir. Não conseguiu, no entanto, resolver o problema da fonte da inovação. Portanto, ele quer contar com as regras estabelecidas, então como é que define as regras novas? Ele não sabe muito bem como é que isso acontece. E, portanto, a maneira que ele inventa para justificar a inovação, que são práticas, no fundo, que são práticas de investigação, que na altura correspondem ao racionalismo e ao progresso, digamos assim. E ele inventa o conceito de imaginação. Ele chama de fantasia, fantasia. É a invenção de criar. O arquiteto é capaz de criar. Ora, isto depois no terceiro momento, protagonizado por um senhor chamado Etienne Louis Boulet, num livro que escreveu chamado Arquitetura da Sensibilidade. Portanto, ele escreve há alguns anos 90, não sabe no ano, no século XIX. E o Boulet sugere esta dicotomia entre beleza natural e beleza arbitrária ou convencional do Perrault. Porque ele primeiro entende, concordo com Albert, que é a correspondência entre as estruturas lingüísticas da obra arquitetónica e as que ordenam a própria natureza que o valor artístico fica estabelecido. Mas estas estruturas, além de representarem as estruturas da natureza, representam também as próprias estruturas do conhecimento humano da natureza, que estão em permanente evolução e profundamente. De forma que a colocação do intermediário do homem entre a natureza e a obra é feita no contexto da sociedade. De forma que a beleza arbitrária de Perrault, em Boulet, deixa de ser arbitrária e passa a ser uma beleza social. E é a primeira vez que aparece um conceito de social na definição da critério de beleza. Além disso, Boulet transcende também a visão da beleza arquitetónica, como sendo apenas uma expressão linguística de ideias e de conceitos, naturais ou sociais, ao afirmar que a arquitetura é assistida das outras artes porque age materialmente sobre o mundo, condicionando assim diretamente a vida social dos homens de forma imediata e material. Portanto, como ele diz, se o poeta pintorar sobre a ação humana agindo sobre as estruturas mentais do conhecimento do mundo, o arquiteto faz aquilo que ele escolhe chamar desenho material da vida social, que é que se vai tornando o principal foco da ação arquitetónica. O quarto momento é colocado no evento do movimento moderno, no início do século XX, e eu acho que o teórico mais importante deste é um senhor chamado Moisés de Nizimir, que quase certamente é desconhecido, mas agora vai ver o que está aqui, que era o teórico-chefe, que era o teórico-chefe da OSA, portanto, a Organização dos Arquitetos Modernos, formada na União Soviética, no meados dos anos 30. E já agora fica a nota que o modernismo, conforme hoje em dia, foi uma invenção do Corpo Zegueiro, essa semana, embora tenha sido muito importante, foi uma criação coletiva e os focos primeiros e mais importantes foram as criadas na República de Weimar e o Corpo Zegueiro. E o ex-problema dos povos estruturantes em torno da relação que foi sendo criada nas duas escolas na altura dos últimos tempos, do lado, em Weimar e o Corpo Zegueiro. Criadas a Rausa em 19 e a Fortaleza em 1920.
em vez de resumir o que diz, eu vou ler mesmo esta passagem, porque ele diz isto de uma forma que eu não consigo resumir. Ele diz o seguinte, isto, que o artista tem que descer das alturas nebulosas do Olimpo para o mundo real, portanto, isto é o ponto que os jornalistas colocaram naquela altura, aproximando-se do artesão, que enfrenta sempre problemas distintos e claramente definidos. Da máquina, o artista vai aprender a arte de articular a sua concepção em elementos separados, unindo-os uns aos outros de acordo com as leis da cidade e encontrando uma forma que lhes corresponda com a identidade. Em todos estes esforços de trazer o trabalho criativo das falsas e grandes movimentos alturas para o domínio das sensatas leis da organização, jaz a promessa da força da arte. A sua convergência com as monótonas manifestações da vida cotidiana, a sua normalidade, representa a verdadeira realidade da arte, aquela concretidade da sua linguagem formal. E aqui já estamos a aproximar do tema desta sessão, as linguagens formais. O sistema construtivo torna-se um verdadeiro espetáculo para nós, um em que o olhar nunca para de seguir o resultado da sua luz. A construção, como tal, transcende-se a si própria. As forças construtivas associadas às experiências do mundo interior ao homem criam um mundo formal orgânico, tornando-o um fenómeno familiar e intimamente perceptível. A analogia com as leis estáticas e dinâmicas do universo transforma este mundo orgânico num mundo de formas exteriores. Um mundo frequentemente igual em energia e impacto às poderosas forças da natureza. Assim, o sistema construtivo, em virtude da nossa experiência sensorial e das características psicofisiológicas do ser humano, dá origem a um segundo sistema, um que é autossuficiente e, ao mesmo tempo, tem origem e está dependente da construção do mundo formal. Ou melhor dizendo, do sistema estético. Para mais, neste paradigma que examinamos, os dois sistemas coincidem completamente. O mesmo elemento é simultaneamente um elemento utilitário da construção e um elemento formal estético. Ao lidar com o dado prosaico da vida, ao aproximar-se do mestre de desenho do construtor, o arquiteto teve inevitavelmente ser infectado com o seu de trabalho. Ele, como os outros, definiu como seu objetivo não a livre fantasia de um artifício desligado, mas a solução clara de um problema em que figuram certos dados e certas incógnitas. O arquiteto vai então sentir-se não mais o decorador da vida, mas o seu organizador. Portanto, isto é uma transformação que eu penso que é a última grande transformação que se faz na atividade tecnológica. Na atividade arquitetura, penso que é nesta altura que é feita. Portanto, a minha intervenção no primeiro ponto terminou com uma análise dos avanços teóricos sobre o funcionamento das linguagens arquitetónicas que os vários teóricos pós-modernos têm feito nas últimas décadas. Hoje, resolvi dar especial importância ao Peter Isaac, que diz em Carnival Architecture, um artigo escrito entre 69 e 72, que é a junção de dois artigos que eu sou escrito em 69. Diz o seguinte: geralmente tenta-se racionalizar a arquitetura em termos de seu programa. Muita da obra da moderna teoria da arquitetura encontra-se num dilema fundamental, precisamente porque se tem recusado a reconhecer problemas de forma como predicados por algo mais que meios de transformação social e tecnológica ou como matéria de especulação artística e estética. A distinção da forma pode, por exemplo, ser considerada como uma consistência lógica, como uma consequência da estrutura lógica inerente a qualquer relação formal. A definição da forma é, neste sentido, mais que a satisfação de necessidades funcionais e mais que a criação de objetos esteticamente atraentes, sendo-se a exposição de um conjunto de relações formais. O trabalho de Weissmann é muito interessante enquanto um esforço no sentido de formalizar linguagens arquitetónicas. Mas é óbvio, completamente evidente, que no plano teórico existe uma antítese praticamente completa entre a visão do Weissmann e a visão anterior do Winsburg. Enquanto Weissmann separa claramente as questões da questão de programa e da atração estética, digamos assim, das questões de elaboração de uma estrutura formal, ou seja, de linguagem, Ginzburg considera que as linguagens da arquitetura estabelecem as suas estruturas formais precisamente na relação com o ministro da arquitetura. É neste conflito. Ou seja, de outra maneira, Weissmann está à procura de uma estrutura linguística sem denotação, puramente introspectiva. E o Ginzburg entende as linguagens arquitetónicas como mecanismos de resolução de problemas, encontrando na organização da própria vida social, a base fundamental das estruturas formais arquitetónicas. É neste conflito que nos situamos ainda no presente, isto é claro. E é na defesa da posição de Ginzburg, e isso vou ter que assumir, que eu hoje estou a colocar, procurando demonstrar que a formalização das linguagens da arquitetura caminhará para ser útil, inexoravelmente, no sentido da formalização não apenas das formas da arquitetura, mas sim das relações que as formas da arquitetura estabelecem com as funções da arquitetura, entendendo funções como as relações com o exterior ao universo disciplinar da forma arquitetónica.
É talvez usado da minha parte, que sou investigador nas áreas da teoria e da história da arquitetura e tenho muito pouco trabalho de formalização, estar a querer extrapolar grandes ideias e dar recomendações aos formalizadores. Ainda por cima, sou jovenzinho e toda a gente sabe que, por uma razão qualquer, ninguém leva a sério um historiador com menos de 60 anos. No entanto, vou só lembrar que o Ginsburg escreveu um livro, aqui citado, com 32 anos. O Eisenman escreveu um artigo aos 35. Eu ainda tenho 28, mas mesmo assim, deixo aqui a mensagem aos novos que, se estão à espera de ficar velhos e veneráveis para se juntarem à batalha, é porque já estão a perder. De qualquer forma, espero que isto esteja tido uma contribuição de um historiador da arquitetura para a formalização linguística, chamando a atenção para o facto de que eu gosto imenso da formalização linguística, ao contrário das grandes maioria dos historiadores de 60 anos. Tem essa vantagem. Então começaremos esta pequena análise que vou fazer com uma afirmação. Na minha opinião, as formas da arquitetura não têm significado nenhum sem uma compreensão das suas relações com o exterior elas mesmas. Assim, as formas usadas pela arquitetura são definidas por um conjunto de propriedades que são internas e que, aplicadas no mundo material, têm um conjunto de consequências em função dessas propriedades. O arquiteto está sempre à procura de uma forma cujas propriedades coincidam com as consequências que ele gostaria que a obra tivesse. Ou seja, com os seus objetivos, ou seja, com a solução. Portanto, vou dar agora uma série de exemplos. Podemos começar com uma simples circunferência. Há uma forma elementar, muito simples, que é fácil de usar como ponto de partida, e tem um conjunto de propriedades extremamente interessantes. Antes de mais, o lugar geométrico de uma circunferência é definido pela equação x ao quadrado mais y ao quadrado igual a raio ao quadrado, assumindo que o centro da circunferência tem as coordenadas 0, 0. Ou seja, sendo que um triângulo retângulo, num triângulo retângulo, como está ali, o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos, que é uma coisa que nós aprendemos em geometria, em matemática, no secundário, uma circunferência é um lugar geométrico constituído por todos os pontos igualmente distanciados de um outro ponto, a exterior à circunferência, a que chamamos de centro, que é este pontinho. Assim, verificamos já uma propriedade importante, a existência de um e apenas um ponto notável, o centro, que ainda por cima é exterior à circunferência, não faz parte dela. Haverá uma infinidade de formas bidimensionais que definem um ponto notável, mas poucas além da circunferência têm apenas um e situado no semestre. Isto define desde logo uma função importantíssima, que é a da percepção do ponto notável no espaço. A percepção do ponto notável da circunferência é mais sutil e mais intelectualizada que a do ponto notável, por exemplo, no interior de uma cruz. Assim, uma igreja de planta circular e uma igreja de planta em cruz têm um caráter espacial muitíssimo diferente, sendo que o ponto notável é tipicamente o lugar em que se situa o sacerdote. No caso das plantas de planta em circunferência, acaba por não ser precisamente porque a forma da circunferência não bate certo com aquilo que são as necessidades programáticas da igreja. Uma igreja de planta circular ainda por cima tem apenas um eixo, que é o eixo vertical que passa no ponto central, enquanto que uma planta em cruz define três eixos, sendo que o eixo vertical se encontra no cruzamento dos dois eixos horizontais. É por isso que na Renascença os arquitetos começaram a experimentar plantas circulares no contexto da perda de poder da igreja e da ascensão da burguesia. Não é porque o círculo é uma forma perfeita ou divina, ou uma coisa deste género. Nunca ninguém me explicou, aliás, porque a carga d'água com círculo é mais perfeito que o quadrado. E eu acho, sinceramente, que é menos divino, pelo menos não entendendo da Igreja Católica Romana, preocupada, deixa de estar no ponto rigorosamente situado de forma geométrica, no ponto intermédio, no eixo longitudinal, que liga o crente a Deus. E Deus também está geometricamente definido, de forma clara, no ponto de interseção entre esse das coleções de mineral e a linha do horizonte. Portanto, as propriedades das formas arquitetónicas são, no meu entender, materialmente definidas e não são metafísicas. E têm consequências nas formas sociais da existência, e não numa ideia metafísica prudente. A equidistância de todos os pontos ao centro define então outra propriedade da circunferência. A de qualquer vista lateral do círculo, seja, não interessa qual é o ponto de vista, é sempre um segmento de reta com exatamente o mesmo comprimento. De onde quer que nós olhemos para o círculo,
seja daqui, seja daqui, seja ali, com o segmento de reta tem sempre é exatamente o mesmo comprimento. Isto faz com que a circunferência seja a única forma bidimensional fechada que não pode, num espaço tridimensional, passar por dentro de si própria sem se tocar no próprio buraco, já que o lado é inferior à diagonal do quadrado. É por isso que todas as tampas de esgoto são circulares no mundo inteiro. Para que os desgraçados funcionários com os serviços municipalizados de águas e não sei o que é, não tenham de ir buscar a tampa ao fundo para deixar o que é sem ter. A tampa não pode cair nunca no buraco. É impossível, os movimentos de águas são sempre por outro. Da mesma maneira, a forma da circunferência tem uma outra propriedade. As duas circunferências só se podem tocar num único ponto. Esta propriedade foi muito importante para os arquitetos Manuel Graça Dias e Águas de Refeira, que, quando fizeram uma encomenda para um projeto de uma casa para ser construída em Bata, numa coisa chamada Algum Sucesso Design Resort, um resort horroroso, como é óbvio, de Golf e Spa em óbvio, onde as casas são vendidas aos ingleses como um projeto único da autora, mas são feitas juntas todas ao lado das outras, todas iguais, enfiadas, e o arquiteto faz uma fiada de 50 casas todas. Portanto, o Manuel Graça Dias e o Águas de Refeira fizeram uma casa de planta circular, dizendo que eles escreveram na memória descritiva do projeto. Atendendo ao desejo de individualismo e recargo subjacente a este tipo de iniciativas, entendemos fundir, numa periferia circular, uma banal exposição em L, que articula de forma confortável e coesa os vários requisitos programados. A circunferência é a forma mais autónoma de todas. Duas circunferências postas lado a lado só por um único ponto. Isto é a memória descritiva daquela casa, que os arquitetos escreveram. Portanto, sabiam muito bem o que estavam a fazer. Sabe que são solares em banda? Toda a gente quer sentir que o seu solar é único e diferente dos outros, só porque estão todos iguais. Ainda por cima, os blocos são pequeninos, portanto, está mesmo ao lado da casa igual do outro lado. Todos querem estar separados uns dos outros, mas ao mesmo tempo a promoção precisa de maximizar o outro, portanto, nos alterna e faz blocos pequeninos. E, portanto, aquela desejo de individualismo que efetivamente não é possível ser cumprido naquelas circunstâncias, expressa-se na forma arquitetónica da circunferência, da planta em circunferência. Outra propriedade. A de todas as perpendiculares, a todas as tangentes, em qualquer ponto, se encontram num ponto notável, estabelecendo assim uma direcionalidade única. Todos os pontos têm apontam para o mesmo sítio. Esta direcionalidade tem consequências evidentes, quer visuais, quer auditivas, que condicionam praticamente todos os espaços destinados a espetáculos que levem a acústica a sério. São todos eles que tendem para a forma do sítio. A última propriedade geométrica que vou falar é a primeira que mencionei, logo no início. É a equidistância ao centro, de todos os pontos, que estabelece imediatamente um critério de democracia, ao contrário de, por exemplo, o trago retângulo. E este critério não será alheio, com certeza, ao que eu já dei há períodos e grandes. Mas não é esse o exemplo que eu vou dar outro, que acho que é mais interessante. Esta imagem é uma pintura da Sala das Três Ordens, projetada pelo arquiteto Pierre Gardien Paris, em 1789. E foi a sala que tiveram lugar os Estados Gerais do Reino de França, nesse ano. O evento que iria disputar a Revolução Francesa. Na ponta ao centro, podem ver ali, ao fundo, está o rei, o Luís XVI. À direita do rei está o clero, que é o primeiro com a primeira ordem, não sei se é uma das três ordens, primeiro está. À esquerda do rei está a nobreza, a segunda ordem. E o terceiro Estado, a terceira ordem, está ao fundo da ponta. Ora, depois do terceiro Estado ter, naquela altura, partido a lista toda, basicamente, e ter declarado a Assembleia Nacional como seguinte, dissolveu os Estados Gerais, correu com o rei para fora da sala, etc. e tal, no contexto das lutas políticas não aconteceram, tomou conta da sala e reorganizou a companhia. Portanto, correu com o corpo com o rei, foi a primeira coisa. A coisa estava ali nas bancadas, lá atrás, nas tribunas, a assistir, foram todos corridos na sala, puseram as bancadas no interior do perímetro de comuns e de forma a todos os deputados poderem estar em igualdade de posição. Depois de um outro momento em que a multidão, houve uma multidão em fúria que invadiu o Palácio de Versalhes, quase contra o rei, e nessa altura a Assembleia mudou-se para Paris, para o pavilhão Equestre, no Jardim dos Tuileries, e obrigou o rei, para a sua segurança, a ficar fechadinho no Palácio dos Tuileries, na Malió. O arquiteto, o doutor Pedro mesmo, Pierre Gardien Paris, desenhou agora ele este espaço, portanto, reorganizou a sala equestre de cavalinhos, seguindo o modelo que os próprios deputados tinham definido na sala anterior. Depois do golpe dos jacobinos,
dissolveu a Assembleia Nacional e criou uma nova Assembleia chamada a Convenção, e depois de ter cortado a cabeça ao rei, o órgão legislativo mudou-se para o Palácio de Senarias, para dentro do próprio Palácio, que anteriormente era o Palácio de Real. E pôs-se numa sala das máquinas do teatro privado do Palácio, este projeto, do arquiteto Jacques-Pierre Gisot, que pela primeira vez desenhou um anfiteatro, que é semilítico, neste caso, para a ordem política. Não, a única razão por encontrar assim o serviço circular é porque a sala era mais larga do que funda, portanto não dava jeito. É nesta sala que, pela primeira vez, todos os grupos políticos têm um posicionamento equitativo no espaço. Todos têm uma representação, representados por fatias do município. Enquanto nas salas anteriores, os partidos da minoria sentavam no cimo das bancadas, que estavam à volta da sala regular, e ficavam mais afastados. E ficaram conhecidos como sendo os montanhar, era assim que se chamava, literalmente os tipos que estão na montanha. Nesta sala, a divisão passou a ser entre os que estavam à esquerda e os que estavam à direita. Ficando à direita para os moderados conservadores, defensores da monarquia constitucional, e à esquerda para os radicais republicanos. Depois do fim da convenção de Maria Jacobina e a criação de um novo órgão chamado Conselho dos 500, foi iniciada a construção de uma nova sala num palácio conhecido como Palácio Bourbon. O arquiteto Leconte começou por desenhar uma sala retangular, mas este projeto foi logo rejeitado. E o Leconte e o Gisot, que tinha feito a sala da convenção anterior, desenharam finalmente uma assembleia como deve ser, rigorosamente semicircular, onde finalmente todos os partidos tinham igual acesso à primeira fila. Todos estão na primeira fila. Todos estão igualmente distanciados da tribuna. E todos os lugares em todas as filas estão sempre aqui distantes da tribuna. Esta sala ainda hoje é a sala da Assembleia Nacional da República Francesa e foi o um modelo formal para praticamente todas as Assembleias Nacionais construídas em todo o mundo depois dela. Portanto, esta propriedade da circunferência, que é a equidistância ao centro, foi utilizada pelo arquiteto e deu forma não apenas ao espaço físico da sala em si, mas também ao espaço político. A atual divisão entre esquerda e direita é uma divisão arquitetónica. Linguística arquitetónica faz parte da linguagem da arquitetura. Que foi inventada por um arquiteto chamado Jacques-Pierre Gisot em maio de 1793. A diferença entre esquerda e direita foi inventada por um arquiteto. Portanto, isto é um exemplo máximo, na minha opinião, do funcionamento das estruturas linguísticas da arquitetura. Agora, saindo das propriedades geométricas da circunferência bidimensional, e entrando outro tipo de propriedades que se estabelecem no universo físico tridimensional, a forma circular é a forma natural para absorver as forças oriundas da diferença de pressão entre o interior e o exterior da sua forma. Por exemplo, é a forma de uma bola de ar debaixo d'água, ou de uma gota de água no ar, a boiar no ar, num sítio que não haja gravidade, por um lugar espacial. Por isso é a forma ideal para observatórios de fluido. São sistematicamente feitos assim. A equidistância de todos os pontos ao centro é também responsável pelo facto de que o mundo da areia naturalmente assume a forma do cone. O cone é, aliás, a forma mais simples em que o peso de uma secção dividido pela superfície seccionada é sempre mais ou menos o mesmo. Portanto, é uma forma ideal para construir em altura. Assim, quando o faraó Keops precisou de fazer um grande monumento ao governo do Estado centralizado no Egito, que organizava o trabalho de toda a população para fazer as grandes obras hidráulicas que seguravam o máximo aproveitamento das águas do Nilo para a agricultura, o arquiteto desenhou uma pirâmide. Já agora, não é um cone, é uma pirâmide, porque é mais fácil construir alguns recos do que fazer a curva. O arquiteto é uma coisa muito fácil de encontrar, é fácil de criar o triângulo 345. E fazer a curva é sempre mais complicado. Já agora, diga-se de passagem que essa ideia genial do arquiteto deu ao arquiteto faraó de Djoser, não é este, mas é o da pirâmide de grau destacado, o arquiteto faraó de Djoser, que era um senhor chamado Imhotep, que ali era o seu médico, era o seu primeiro amigo, responsável, portanto, desenhou a primeira pirâmide de grau de Saqqara, e esse senhor chamado Imhotep ascendeu ao estatuto de Deus após a sua morte. É um daquela pirâmide geralmente reservada apenas ao faraó. E até hoje, salvo eu, fui o único arquiteto a receber esta forma. Esta ideia de gênio não é porque a pirâmide tem uma forma perfeita, mais uma vez, nem não é não tem razões místicas. É simplesmente um bom trabalho de engenharia. Quando confrontados com o facto de
todas as grandes estruturas, todas as primeiras civilizações, sem contacto umas com as outras, têm, de forma geral, uma pirâmide, podemos ter duas respostas. Uma é que vieram extraterrestres à Terra e puseram toda a gente a fazer pirâmide. E a outra é que há algo na forma de pirâmide que resolve o problema de fazer coisas grandes, também no Egito e no México. E como sabemos, as leis da física são iguais no Egito e no México. Mas o exemplo da pirâmide ainda é bom para mostrar uma outra coisa sobre o funcionamento das linguagens na arquitetura, que é como funciona a convenção linguística, a tal que o Pelo, com que o Pelo estava preocupado, e que o Goulet desenvolveu. A pirâmide é a forma ideal para fazer uma coisa grande por causa das leis da física. A forma da pirâmide não tem significado nem utilidade nenhuma sem as leis da física. Ou seja, é algo exterior à arquitetura que define o significado da forma, ou seja, é a função que define o significado da forma. Assim, o arquiteto faz uma pirâmide grande. Mas a ideia original não era fazer uma pirâmide, era fazer uma coisa grande. Mas a forma pirâmide é tão ajustada à função grande que passam a estar as duas diretamente associadas. E daí em diante, na cabeça das pessoas, toda a gente que vê a pirâmide que o arquiteto fez fica a achar que pirâmide é igual a grande. Ou seja, que a pirâmide significa de alguma forma grande. Ou seja, que todas as pirâmides são grandes, mesmo quando são pequenas. Por isso, os reis da Núbia, a sul do Egito, fazem os seus túmulos em forma de pirâmide, primeiro ao Oriente. Mas, coitados, são pobrezinhos, portanto fazem as pequeninas. Mas morrem todos satisfeitos à mesma. E então nós fazemos pirâmides, grandes e pequenas. E os pós-modernos rivalistas adoram usá-las como símbolo convencionado de grandeza. Ora, com o avanço do conhecimento humano do universo, os arquitetos e os engenheiros vão descobrir formas cada vez melhores para cumprir as funções que querem cumprir. Esta equação que aqui está a ser resolvida é uma experiência do meu pai, que é engenheiro e professor de estrutura aqui na escola, e que eu roubei de um slide mal e representa a evolução da distribuição da carga pela secção de um edifício, independentemente do material que é feito e do tamanho que dá. Esta equação pode ser representada por este gráfico, que estabelece assim a forma otimizada de qualquer edifício. E a forma cuja curva tende para o infinito, vai tendo para o infinito, funciona deste modo também, quer o edifício tenha 1 metro de altura, quer chegue até ao fim do universo, caso exista. Portanto, a correspondência quase exata da forma da Torre Eiffel com o gráfico demonstra que uma beleza se estabelece na relação de forma e função, e se é impossível, aliás, chegar a esta forma sem uma linguagem rigorosamente formalizada da matemática e o conhecimento formal da linguagem do universo através da física. Um leigo, como eu, aliás, não conheço muito nada em Lisboa, acha que a Torre Eiffel é bela e, por alguma razão, precisa de saber as leis da física para achar bela. Porque os homens se regem pelas mesmas leis da natureza que regem as estruturas construídas e, como tal, compreendem de forma maravilhosa intuitiva a correspondência da forma com o fim a que se estima. Ou porque sendo socialmente a necessidade de ultrapassar obstáculos impostos pela natureza, que se exprime pela forma que atinge linguisticamente o infinito, esta forma atinge linguisticamente o infinito, mesmo que só tenha 300 metros de altura. Bem, esta, não sei muito bem, deixo as explicações a psicólogos ou sociólogos, etc. O que interessa ao arquiteto, na minha opinião, é a relação de forma e função. É esse o seu campo de trabalho. As linguagens da arquitetura são as linguagens dessa relação. Para terminar com um exemplo mais próximo das questões a que o arquiteto contemporâneo está habituado, afastando-me do engenheiro, farei uma pequena análise formal da evolução histórica do Campo dos Milagres em Pio. O Campo dos Milagres é uma praça jardinada, como vê aqui, onde está colocada a catedral ao meio, o batistério feito à catedral, que é aquela coisa redonda, que é a partir de Itália, não sabe bem, que é um edifício isolado do batistério, e a Torre Cimeira, que é a famosa torre inclinada. Portanto, numa cidade portuária, na Índia, uma das grandes cidades comerciais. Esta praça foi ampliada em 1868. Antes de 1868 era assim. Atrás do batistério estava um cemitério, que é aquela coisa que está alugada, não está pintada no caminho da vela. Era um cemitério atrás daquilo e havia construção do lado da Torre Cimeira que fechava a praça da história. Portanto, esta praça tem a base de um retângulo e tem uma propriedade muito interessante. É que três
das suas quatro entradas estão rigorosamente alinhadas com as retas das diagonais do retângulo de implantação da catedral. Além disso, a disposição dos três monumentos é tal que de cada um dos quatro pontos de entrada, os monumentos aparecem separados visualmente. Está sempre de vista para o lado de lá, dos monumentos. E, portanto, consegue-se ver os quatro lados da praça no momento em que se entra na praça. Já não é uma praça, então. Bem, ou seja, um observador entra e pode determinar imediatamente as dimensões e as proporções do espaço do campo de cidade. A ampliação de 1868 altera mais a realidade, ficou assim, como está hoje. As entradas ajustaram-se nos monumentos e a nova rua aberta para a catedral tenta aproximar-se do eixo longitudinal. Das novas entradas, os monumentos aparecem como uma única grande massa visual. Não há maneira de não se ver o que está do espaço para lá do mundo, mas estamos visualmente juntos. Não se pode ver com estes limites. Ou seja, não é possível perceber a totalidade da praça. As diagonais do retângulo de implantação da catedral deixaram de ser relevantes, já não me interessa. Ora, porquê é que eu estou a dar esta importância para as diagonais do retângulo? É porque a colocação do ponto de entrada na praça num destes pontos tem um significado muito importante. O plano perpendicular à diagonal de um retângulo, sendo usado como plano de projeção para uma representação vista por fio desse retângulo, permite obter uma linha em que a localização do ponto que representa o vértice mais próximo do observador, portanto, o vértice mais próximo do observador, está rigorosamente também do segmento de reta, que é a vista do retângulo lateral. Fazendo o salto para um paralelepípedo tridimensional, temos uma representação bidimensional em que a aresta mais próxima do observador, agora já é um vértice, é uma aresta, está rigorosamente também da figura, interceptando o ponto central do segmento de reta da base, independentemente das proporções para dar a tipo. Isto se corresponde exatamente à vista humana, porque a vista humana não é uma simples representação bidimensional para mim. Mas é suficientemente próximo para se compreender que é importante que o uso do campo de jogadores é equilibrado. É que, deste modo, a única variável que nos permite perceber as proporções do paralelepípedo, obtendo, obviamente, a proporção da altura, é este ângulo aqui representado. Assim, colocando-nos um ponto de diagonal, reduzimos a quantidade de recursos intelectuais necessários à percepção completa da forma ao mínimo possível. A forma do objeto apresenta-se ao observador completamente exposta, sem segredo, e em função da disposição dos movimentos da praça e da piscina, também a forma do espaço é instantaneamente revelada, antes da intervenção de 1868. Ora, isto é exatamente o inverso do que acontece após a ampliação de 1868, em que o espaço da praça é escondido por trás da monolítica massa visual dos movimentos. E a tentativa é encontrar um movimento central no seu eixo longitudinal, claro que a fachada frontal já estava descobrida, se quiser mudar isto também. Onde apenas uma fachada é visível, portanto, não sendo possível adivinhar a forma do volume. O arrimo dos anos da praça é de tal maneira que a distância dos seus limites aos monumentos centrais ao comprimento da catedral, por sua vez, é evidente que a distância entre a fachada frontal da catedral que há outro ao ponto mais traseiro do lado externo. E o que é mais incrível é que, se dividirmos o retângulo que obtemos com estas distâncias, que é uma espécie de retângulo ideal que o campo de milagres está possível. Se fizermos uma divisão transversal do retângulo pelo único elemento transversal da praça, que é o traseiro da catedral, dividimos a praça em dois espaços, que têm o seu centro geométrico, em cheio dos centros dos dois movimentos de planta circular. Assim, isto quase certeza que é de propósito. Confirma assim uma erudição quase ridícula em tentar centralizar a vista nos objetos em detrimento do espaço. Portanto, isto eu acho que se aproxima da forma humana de colocar o movimento no espaço público, forçando a vista axial e privilegiando a fachada frontal, ao contrário da forma da praça de 1868, que é rigorosamente copiada da disposição da Acrópole de Atenas, em que o Partenon, o Erecteion, que só ficou na areia, e, portanto, é o segundo maior, e até o que é obsessivo ou compulsivo, mas é verdade, o tempo da Terra do que é, portanto, os três tempos mais importantes, o tempo da Terra do que é aquela coisa pequenina,
estão orientados só a serem vistos na diagonal a partir do ponto de entrada da Acrópole à saída do corredor de entrada. Mesmo, apesar do tempo de lá ter a Miquel, não ser visível, está tapado por poder que está atrás, mas podem entrar na planta desta maneira mesmo. Isto é obsessivo como possível, mas eles fizeram isto. Ou seja, a Catedral de Pisa aparece ao observador, antes de 1868, exatamente como aparece para a Terra. Num esforço formal de redução ao mínimo de recursos linguísticos necessários para a aprendizagem imediata da interpretação. Isto coloca-nos de novo no tal combate de ideias. A prova original de Pisa apresenta os monumentos de forma desmonumentalizada. Isto é um trabalho formal. E a formalização desta linguagem passa não apenas pela formalização da forma, mas da relação entre a forma e a função, sendo a função, neste caso, a função de desmonumentalizar. Há, portanto, um nível de combate, aqui, que podemos formalmente identificar entre monumentalização e desmonumentalização. A linguagem formal da geometria permite-nos trabalhar este problema. De tal maneira que eu identifiquei no meu estudo da praça, isto aqui foi um trabalho académico, eu identifiquei, ao estudar a praça, este combate entre estas duas visões, mesmo antes de saber que a praça de antes tinha sido mais pequena. Quando eu estava a fazer o estudo formal da praça, descobri estas relações, ou como diz o Eisen, descobri esta estrutura lógica, ou este conjunto de relações formais, como se falava este termo, e, percebendo uma denotação, que é a coisa que ele não existe, deduzi que a praça originalmente tinha sido mais pequena. E em função da colocação das entradas, na interseção das vias das três vias da catedral, com os limites dos campos violados, supus a forma que antes tinha tido. E depois de fazer uma investigação das fontes históricas, por acaso foi muito facilitada pelo site da internet, que tinha a história toda da Campos Milagres, e ainda por cima tinha aqueles modelos internacionais que eu usei para mostrar como era de antes, confirmei a minha suposição. Portanto, enquanto historiador arquiteto, está ali a analisar a forma, eu tinha acertado em cheio naquilo que a forma de facto tinha sido e não te fazia nem nenhuma que essa forma de facto tinha existido. Só descobri depois. A forma da praça antes de 1868 era exatamente o que eu tinha desenhado como sendo a forma provável para a praça de 1915. Eu juro que vou dizer a verdade. E não estou a contar esta história para mamar em bom. Estou a contar esta história porque acho que é uma confirmação empírica da capacidade analítica do estudo rigoroso da forma e a compreensão do seu significado confere aos arquitetos. Usei um momento de métodos formais de análise das formas urbanas que tendido a procurar o crescimento das titulações entre formas e funções. Cada vez mais são feitas tentativas também de formalizar estas relações à escala da construção e, ao mesmo tentativas de construir linguagens no sentido contrário, não para a análise, mas para o projeto. Aqui só vou mostrar um pequeno exemplozinho do Geoffrey Broadbent, que desenvolveu uma linguagem bastante primária de relações entre funções definidas pelas divisões de uma casa. É o quarto de dormir, a sala de comer, a sala de sentar, as divisões de cozinhar. As divisões, para ele, são as. Aceitou como ponto de partida as divisões tradicionais de uma casa. Mas dentro desta sintaxe relativamente primária, é uma sintaxe que é feita, que começa na função e na forma. E, portanto, ele andava aqui à procura das relações entre estas funções, com caminhos de funções, e progressivamente vai estabelecendo estas relações graficamente até se ir aproximando da forma e vai, cada vez, à medida que ele vai trabalhando, vai-se percebendo o que é que o quadrinho de relações interpretado pode construir como forma arquitetónica. E é este outro nível de combate, que é mais pertinente para hoje, para o que estamos aqui agora, porque se coloca ao nível das metodologias da formalização. E é aí que eu quero dar o meu contributo como arquiteto historiador aos formalizadores. Este é o combate não declarado, neste momento, hoje em dia, entre aqueles que querem formalizar as formas e os que querem formalizar as relações entre as formas e as funções. Ou seja, é o combate entre os que se fundam na teoria eisenmaniana e os que se fundam na teoria ginzburgiana, que são os dois exemplos que eu estou a seguir. E vou travar a última parte deste combate numa rápida análise da explicação que o Eisen faz do seu próprio esforço de formalização de uma linguagem arquitetónica sem denotação. Na Hausband, no mesmo artigo que der a mecanismo, chamado Carbon Artifice. Portanto, o Eisen identifica com clareza os vários quadros de seu trabalho.
para separar daquilo que identifica como programa, usa a cor. Pinta de cinzento o que é imposto por esse programa, balcões de cozinha, para as divisórias, portas, etc. E de branco e preto a estrutura formal que lhe interessa. Depois, compõe a estrutura formal com pilares e vigas, que não batem certo uns com as outras. Assim, os elementos convencionados linguisticamente como sendo elementos da estrutura física do edifício, que fazem o seu encargo, revelam não ser, de facto, elementos da estrutura física do edifício. A estrutura real da casa está toda escondida. A estrutura aparente é uma estrutura linguística, não é a estrutura de suporte do livro. Para forçar a importância desta estrutura linguística, em vez de fazer uma, faz duas, que se relacionam numa estrutura maior sobre o ponto que entra cruzando-se. É muito claro em dizer que pretende a ambiguidade dos elementos que compõem a estrutura. Coloca a certa altura, do início do texto, que podia cortar os pilares gentilmente, para sublinhar o facto de não serem estruturados. Mas não o faz, porque quer que a percepção, por parte do observador, do utente da obra, da não estruturalidade dos pilares, seja feita no contexto da percepção da estrutura linguística global e não na percepção só daquele pequeno elemento estrutural separado da estrutura linguística global. Desta forma está construída uma estrutura linguística aparentemente fechada, não limitativa. Esta estrutura linguística tem, portanto, na casa, um papel operativo, digamos assim, se entendemos a casa como um programa casa. Mas se entendemos a casa como uma desculpa para uma experimentação linguística, então a casa é que é a coisa que está desnecessária ali. Então, porquê fazer uma casa e não apenas fazer uma estrutura linguística? Porque o Heiser não precisa de se distanciar do programa. E não pode distanciar-se do programa se o programa não estiver lá. O Heiser precisa demonstrar que, não aquela casa, mas toda a arquitetura que o Heiser não tem nada a ver com a casa. Ou seja, a casa é um exemplo construído de toda a sua teoria das linguagens arquitetónicas. Ou seja, que a casa não interessa para nada. Por isso mesmo é que os elementos da estrutura linguística do Heiser são aparentemente elementos da estrutura física que suporta a casa. São pilares e vigas, não são portas e janelas ou paredes e telhas. Porque a estrutura física é a função mínima possível de qualquer construção. É a função da própria construção se manter em pé. É a função da sobrevivência da construção, da continuidade, de assegurar a sua própria existência. Mesmo num universo que não tenha humanidade, esta função ia continuar a existir. É a função primeira e última. É uma espécie de alfa e ômega da arquitetura. A estrutura física que faz com que um edifício fique em pé. Demonstrar, numa obra de arquitetura, a irrelevância desta função, da estrutura formal, é a função desta casa que não é uma casa. É a verdadeira função desta estrutura linguística que ele desenhou. Assim, o significado desta obra, como de qualquer outra, estabelece na relação com o exterior a ela mesma. Ou seja, o Heiser é tão bom arquiteto que consegue elaborar uma estrutura linguística cuja denotação é a tentativa de provar que não há denotação. Mas existe a denotação, mesmo que seja esta, é uma denotação. E é isso que eu quero demonstrar. Portanto, terminando com esta citaçãozinha do Sérgio Eisenstein, que é provavelmente o mais importante cineasta da história, que antes de ser cineasta era jornalista. E que disse num texto intitulado, perspectivas, não sei em que ano, disse: o princípio da organização do pensamento é, de facto, o verdadeiro conteúdo da obra. Princípio materializado pelo conjunto dos estímulos sociofisiológicos, cuja forma é a mesma manifestação. Ninguém dirá que o conteúdo de substância do jornal é a comunicação do pacto que é a hora, o escândalo da Gazeta do Franco, ou a notícia do dia a dia contando como o marido bêbado desatou a verdade a uma mulher do balde. O conteúdo de substância no jornal é o princípio da organização e da apresentação da matéria que ele contém, dirigida para uma cultura de classe do leitor. Nisso reside a inseparabilidade, tecnicamente fundada, do conteúdo de forma e da ideologia. Aí reside o abismo entre o conteúdo de um jornal voluntário e um jornal burguês, dispondo do mesmo conteúdo de facto. Isto acontece não só na prática jornalística, mas também em todas as coisas, começando pelas formas de obras de arte e acabando nas formas sociais de existência. E eu acrescento ao que ele disse, que em arquitetura, as formas das obras de arte e as formas sociais de existência são uma e a mesma coisa. E era isso que eu terminei aqui trazendo. Obrigado.
agora para fazer alguma questão. Punchline. Punchline. Last punchline. O que eu quero é o final punchline. O que eu digo é que as formas das obras de arte e as formas de existência e arquitetura são um meio do outro. Baseada sobre uma construção geométrica. Entra em crise no
repetitivo, como é que tu descreveres isso? Porque também nos argumentos que apresentaste, eu achei muito forçado pela associação, lá da construção do campo de Pisa, com algumas. E claro, alguma interpretação. Mas isto, uma interpretação da parte de nós, enquanto arquitetos, precisando de instrumentos de controle, instrumentos de dinâmica. É isto, última parte de Eisenman. Eisenman, hoje, é outra coisa. Aquele período corresponde a um período dos anos 60, que é um período ligado com um tipo de era quando fazia parte do grupo de pai, é que não tem nada a ver com aquilo que está e fez depois, o que se vai fazer agora. Nós fizemos, há alguns anos atrás, uma viagem de estudo, fomos a visitar a cidade da cultura aqui ao lado, Santiago de Compostela. Não sei se estou a solicitar, é Eisenman. É praticamente aquele tipo de um discurso de analogia com analogia de estrutural, formal, etc., passou por outro mundo, completamente diferente. Estão ligados para outras. Por isso, não sei se também. Conceitos, já estivemos a falar um bocado sobre o conceito de definição de arquitetura, como no mesmo período, arquitetos modernos do mesmo período histórico têm definições completamente diferentes, a partir de André Cruz, do Luís Bandeirola, do Corbusier, no fundo, qual é a relação da definição? Quase toda a gente fala de formas, mas nunca é ligada a uma relação diretamente geométrica. As formas são ligadas a outras coisas, outros mundos. Os mundos de emoções, o mundo de atmosferas, o mundo de luz, outras coisas, que não há modernidade, eu acho que tentou libertar-se daquilo que é a geometria no sentido acadêmico ou universitário, nesse sentido. É também uma coisa que acho que era importante, que falasse, fizesse aquela introdução desse ser jovem na arquitetura. O problema de ser jovem pode ser importante, porque nós sabemos que logo se estreia a arquitetura da cidade quando tem 30 anos. É considerado quase um tratado teórico quando escreve. Quando escreve, ele não tem realizado nada, quase nada. Só passar mais de 20 anos, escreve uma biografia científica, é onde praticamente descreve o seu mundo formal, como nasce, enquanto antes era referência histórica, depois passa a ser referências subjetivas. Em que forma? Não sei se tu estás a investigar este caso, o problema da relação à subjetividade com a formalização, como é que achas que funciona? Porque o Rossi constrói formas, depois, quando já não acredita na cientificidade da arquitetura. Nós estamos habituados a ouvir sistematicamente a função
é a cozinha, a sala, o quarto, a comida, eu defino aqui função, algo que já não deu outro. A função é a relação que a forma estabelece com o exterior dela própria. Ou seja, são todas as relações que estabelece com o exterior dela própria. Não é o domínio, comendo, etc. Eu falei aqui da função de mentalizar e desmentalizar, a função de sentir emoções, que emoções é que se sentem, etc. Tudo isso entra na minha definição de função. E tudo isso entra, penso eu, na definição que o movimento moderno vai coletivamente definindo, começando a sua definição de função. O Sullivan, de facto, quando fala da coisa da forma, se é a função, e eu penso que ainda não está a falar da função que ainda neste sentido claro. Ainda está a falar, está a caminhar claro, mas ainda não está, ainda não se situa. Efetivamente, eu acho que essa leitura de função do sentido completamente alargada, ou seja, tudo aquilo que são as relações de forma, no fundo, com tudo aquilo que é, com todas as necessidades, sejam psicológicas, emocionais, sociais, físicas, utilitárias, básicas, etc., é o entendimento de que há um mundo interior à forma e um mundo exterior à forma que se relaciona com ela. E quando tiver está a trabalhar esta relação. E este entendimento acho que vai ser desenvolvido ao longo do problema que o objetivo do mundo faz ao longo do tipo que o ouviste de uma forma mais assintosa. E, portanto, eu acho que esta questão do significado do sistema tem importância para desenvolver estas discussões. Aliás, já há todos estes termos, são entendidos de formas diversas. A palavra linguagem, por exemplo, é sistematicamente usada no discurso comum dos arquitetos. A linguagem é quase que um desistido. A linguagem daquela obra é um fundamental. O aspecto, o edifício, a linguagem não é isso. Uma linguagem é uma ferramenta de descrição de problemas. Há linguagens que podem ser. Da mesma maneira que há linguagens que podem usar, acho que no plano, como há linguagens, como há linguagens das emoções que vão existir. Agora, essas emoções são muito subjetivadas, é certo. Eu me preocupo muito, de facto, com a sociedade. Porque, como é subjetiva, não adianta muito tentar não observar. O que me interessa são todos os pontos em comum, aquilo que se consegue generalizar. E o conhecimento é a generalização. O conhecimento humano é a generalização. É isso que é o conhecimento humano. Portanto, nós não podemos generalizar subjetividades. Só podemos generalizar objetividades. De forma que temos que encontrar, no meio das subjetividades de todos os seres humanos, de todos os filhos dos outros, aquilo que se vai entendendo para conseguir estrangular as regras, as leis gerais pelas quais essas subjetividades funcionam. E é assim que eu vejo a coisa. De facto, a compreensão dos fenómenos subjetivos, que eu acho que tem, só interessa na perspectiva do utente e para resolver um caso específico, mas não para um instrumento de trabalho para aplicar a casos que nós ainda não sabemos quais são, mas que nos vão aparecer cada vez que nos aparece um projeto. Há muito tempo que nós temos visto o nosso pensamento sobre a arquitetura. Fazendo sem precisar de uma encomenda direta, de um problema específico, de uma família, de uma pessoa que quer aquela casa que ela tem, de forma que o nosso conhecimento sobre a arquitetura, a nossa reflexão, a nossa disciplina, é anterior à particularidade da encomenda, também é anterior à compreensão da subjetividade de um problema específico. Ou a nossa compreensão é geral. É generalista. Depois, outra coisa que o Socrates disse, que eu já não estou a lembrar, é uma coisa de introdução. Ah, exatamente. É que o Weiss, o nome de opinião, o Weiss, de facto, é uma coisa. Mas há uma coisa que se manteve. Que eu, opinião, se manteve, que é a ideia fundamental de que aquilo está sempre à volta. Os bons arquitetos, geralmente, uma pessoa encontra um problema que eles estão a tentar resolver, mas que nasce em tecnológico. Conselho bom dos arquitetos. O Weiss ainda é muito bom. Mas eu considero que é um arquiteto extraordinário. Não sei se é a cidade da cultura ou não. Extraordinária. Mas eu acho que vai gerar muito. Eu acho que sempre há volta dos mesmos problemas. Que é conseguir encontrar uma linguagem sem significado. É sempre isso que eu estou a procurar. Está ali a ver se consegue
então, desenvolver esta investigação experimental, como falamos há bocado da arquitetura experimental, a experimentação dele, que é muito rica e é intensiva, é sempre na procura de conseguir estabelecer as condições linguísticas sem mutação. É sempre nisso que ele está. E mesmo que mude nas linguagens, é este o problema central. E a experimentação não é isto necessariamente, não é? A experimentação dele é isto. Há experimentação profundamente com as mãos na lama da denotação da forma. Não é? Portanto, os restos foram mostrados, agora que queriam atuar, mas depois desta própria experimentação, foram mostrados vários exemplos, e muitos deles estavam aquela coisa da unidade de vivência mínima, etc. São experimentações na denotação. Os rastros grandes também são experimentações inevitavelmente na denotação, eles estão a tentar transmitir uma ideia, etc. O Weizmann está a tentar não transmitir a ideia nenhuma. E aqui é igual. Acho que conseguiu. Alguém?